Pessoal, sejam muito bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal. Nesse vídeo de hoje nós vamos aprender a fazer o solo do hino 77 da Harpa Cristã, né? Guarda o Contacto. Eu espero que vocês gostem do vídeo, tá? Vamos fazer na escala de Dó maior, vamos usar o solo numérico, tá? Vai ficar bem fácil para todo mundo aprender. Quem não conhece o solo numérico vai aprender hoje também, tá? E quero já pedir para você, deixa o like, tá? Se você gostar do vídeo, compartilha com seus amigos e se inscreve também no canal se você não é inscrito. Eu espero que vocês consigam aprender também, tá? Deus abençoe a vida de cada um de vocês e vamos pro vídeo. Então, para a gente fazer esse solo aqui, a gente vai usar assim, ó, um dedo para cada casa aqui no braço do violão. Você pode observar que o meu dedo 1 tá na casa 2, o dedo 2 tá na casa 3, né? O dedo 3 aqui, ó, tá na casa 4 e o dedo 4 na casa 5, ó. Então vai ser assim, um dedo para cada casa, por quê? Porque nós vamos usar as notas que estão aqui nessas casas aqui. Então vamos usar a nota Ré, tá? Vai ser essa nota aqui, tá o dedinho aqui, ó, nota Ré. Vamos usar a nota Mi, Fá, Fá sustenido, Sol, Lá, Si, Dó, o Ré e o Mi aqui, ó. Percebe que aqui eu mudei o dedo 1, né? O dedo 1 que era para ser aqui, ele ficou aqui, ó. E o dedo 3 ficou aqui, ó. E aí também você percebeu também que aqui eu peguei a nota Mi, né? A nota Fá e o Fá sustenido. O Fá sustenido é uma nota que não faz parte da escala. Mas aqui já é um outro detalhe, mas nós vamos usar ela também, tá? Então, fique ciente, nós vamos usar todas essas notas aqui, ó. Então, aqui vai pegar assim, um dedo para cada casa aqui, ó. Ok? O solo numérico funciona assim, ó. Então, cada corda ela tem um número. Por exemplo, a corda Mi aqui embaixo, ela solta, se eu bater ela solta, ela é 10, ó. Solta, ela é 10. A corda Si solta, ela é 20. E assim por diante. A corda Sol é 30. A corda Ré é 40. A corda Lá é 50. E a corda Mi 60. É solta. Agora, quando eu ponho o dedo na primeira casa aqui, ó, na corda Mi, ela vale 10. Então agora se eu ponho o dedo aqui é 11. 11. Se eu colocar o dedo aqui, é 12, aqui é 13, 14, 15. Na corda Si, se eu colocar o dedo aqui, ela vai ser quanto? 21, né? Por quê? Porque solta ela é 20. Aí 21, 22, 23, 24, 25. A corda Sol, solta ela é 30, 31, 41, aliás, 31. 32, 33, 34, 35. Porque cada casa vale 1, né? Então, 1, 2, 3, 4, 5. E assim por diante, ó. Aqui é 40, solta, então, ó, 40, né? 41, 42, 43, 44, 45. Aqui é 50, solta. 51, 52, 53, 54, 55. Vou até aqui, né? Porque a de cima é 60, 61, 62, 63, 64, 65. Mas nós não vamos usar essa corda. Nós não vamos usar nem a corda de cima e nem a última corda de baixo. Nós não vamos usar. Nós vamos usar só as do meio aqui, ó. Então o solo vai começar aqui na corda Ré, né? Na segunda casa aqui, nessa nota aqui. Aqui seria a nota Mi, né? Mas nós vamos falar ela por número. Então vai ser a 42 aqui, ó. 42, 43, 44, 45. O que eu tô fazendo aqui? Usando um dedo, né? Para cada casa. Então você pode ver que tem um dedo para cada casa. Fica mais fácil você treinar assim, porque daí pelo menos você já vai dominar a escala só com os dedos aqui, ó. Com um dedo para cada casa. Então você vai fazer aqui, ó. Mi, né? Fá, Fá sustenido e Sol. Seria 42, 43, 44, 45. Aí depois você vai voltar lá para a corda de baixo, né? Que seria o 32. Aqui. Depois volta para o 45 de novo. Aí você fez a primeira parte ali que... Queres neste mundo agora ser um vencedor. Vamos começar aqui na mesma corda de novo, né? Então vai começar aqui no 42 de novo. 42, 43, 45, 35 e 34. Então ficaria assim. Agora eu vou fazer inteiro para você ver como é que ficou esses números aí. Como o hino ele repete, as estrofes são todas iguais, então nós vamos fazer só a primeira estrofe e o refrão. Aqui na primeira estrofe, agora nós vamos para a segunda linha ali, que é... Queres tu cantar nas lutas e na dor. Então, nós vamos começar aqui no 55, ó. Vai ser 55, 42, 43, 45, 34 e 32. 45, né? 32 de novo, 45. 43 e 42. Então vai ficar assim, ó. Agora aquela frase que diz assim, aquela parte ali. Queres ser alegre, qual bom lutador. Então vai começar aqui no 42. 43, 44, 45, 32 e 45, depois 42, 45, 35, 34, 32. Vai ficar assim. Então, a última linha aqui da primeira estrofe agora vai ficar assim, ó, 35, 23, 35, 25, 35, 25, 23, 34, 45, e 35. Aí você pode usar esses dedos aqui, ó. Quer ver, ó? Fazer o dedo certo. Vai começar com esse dedo aqui, ó. Aí vai terminar desse jeito, ó. Então agora vamos para o refrão. O refrão vai começar no 35 aqui, ó. 35, 45, 32, 35, 34, 34 de novo, foi 23, 45, 34, 23, 35. Então vai ficar assim, ó. É inteiro agora. A segunda linha do refrão. E a nuvem do mal não te cobrirá. Começa no 32 aqui, ó. 32, 35, 34, 32, 45, 42, 45, 25, 23, 32 e 23. Então vai ficar assim. Vou fazer de novo. Então agora aquela frase ali que diz assim: pela senda alegre tu caminharás. Então vai ficar assim, ó. Você vai começar aqui no 42, 43, 44, 45, 32, 45, 42, 45, 35, 34, 32. Aí você percebe que essa daqui já é repetida também. Essa aqui você já fez lá no começo, lá também. Então, a numeração aqui é as mesmas da frase que começa lá que tem lá na estrofe lá. Então, se você der uma observada depois, você vai ver que é a mesma. Você aprendeu a fazer lá, que você já consegue fazer também. Então, vamos lá. Como é que vai ficar mais rápido agora? Então agora, para finalizar, vamos fazer aqui a última frase do refrão. Indo em contacto com teu Salvador. Então você vai começar no 35, ó. 35, duas vezes. 23, 35, 25, 35, né? Agora 25, 23, 34, 45 e 35. Então vai ficar assim.